Hello there, Mandalorianos e Mandalorianas! Não é segredo pra ninguém que Din Djarin, também conhecido como Mando, é um caçador de recompensas casca-grossa e muito habilidoso, contando com uma armadura de Beskar impenetrável e diversos armamentos e dispositivos mortais. Mas com certeza, a sua arma mais apelona é o rifle desintegrador Anban Phase Pulse Blaster, um dispositivo capaz de evaporar seus inimigos e fazer com que eles se desintegrem por inteiro diante de seus olhos. Essa arma era tão destrutiva e perigosa que até mesmo o Império a proibiu. Sim, o mesmo Império que construiu a Estrela da Morte, vai entender esse parâmetro. Portanto, vem comigo para descobrir por que esse rifle mandaloriano foi proibido pelo Império. Eu sou o Mando, aqui eu te conto as melhores curiosidades de Star Wars e tento tirar todas as suas dúvidas sobre essa galáxia muito, muito distante. Se curtiu a ideia, já se inscreve no canal e faça parte do nosso clã mandaloriano. Bom, esse rifle desintegrador não é estranho para os fãs mais antigos da franquia, tendo a sua primeira aparição no lendário Holiday Special de Star Wars, em 1978. A arma estava sendo empunhada pelo caçador de recompensas que deu início a toda essa classe de mercenários, Boba Fett, marcando inclusive a primeira aparição do personagem. Nessa cena, Boba utiliza o rifle para atordoar um dragão pana que estava degustando a nave de Luke Skywalker. Até então, o disparo de desintegração dessa arma não havia sido mostrado e seria apenas mencionado em 1980, com a icônica ordem de Darth Vader: "No disintegration. As you wish." Uma fala que não nos revelava muita coisa, mas dava a entender que era um método recorrente de Boba Fett quando lidando com seus alvos, meio que dando indícios que desintegrar seus inimigos era uma das opções favoritas de Fett. Não seria até 39 anos depois que tudo isso faria sentido e finalmente veríamos o rifle Anban em ação, com o Mando desintegrando sem dó um bando de Jawas que estavam saqueando sua tão amada nave, fazendo com que os ladrões pequeninos evaporassem, deixando para trás somente suas icônicas túnicas marrons. E vamos combinar, se eu tivesse esse rifle, eu faria o mesmo. Mas afinal, como funcionava essa arma? Bom, esse rifle sniper modificado tinha um cano longo e uma coronha marrom, contando com um ressonador em formato de garfo e uma mira especialmente calibrada. O rifle podia emitir um pulso elétrico paralisante a curta distância e a longa distância poderia desintegrar matérias orgânicas, tornando essa arma uma excelente opção para combates de curto e longo alcance. A desintegração ocorria devido à potência absurda do disparo, que era equivalente a mais de 100 tiros de blaster, concentrados em apenas um disparo, o que causava a desintegração completa do inimigo, átomo por átomo. Vimos o primeiro tipo de disparo sendo usado no Holiday Special, como já comentei, e também no primeiro episódio de The Mandalorian, como uma singela homenagem. Já o disparo de desintegração foi usado contra os Jawas e mais tarde contra os Trandoshanos. Essa desintegração acontecia devido ao fato da tecnologia do disparo e do tipo de energia utilizado. Esse rifle era um disruptor, que basicamente usava grandes quantidades de gás de blaster, como o gás Tibana, fazendo com que o feixe de energia disparado fosse infinitamente mais potente. Os componentes internos dos disruptores eram bem diferentes dos blasters comuns, que aliás, eu já expliquei como funcionam nesse vídeo aqui. Os disparos dessas armas criavam uma onda de energia que consistia em pulsos disruptivos e não harmônicos que quebrariam as moléculas de um alvo a ponto de destruir dolorosamente as ligações que mantinham esses átomos juntos. Em outras palavras, os disruptores usavam quantidades extremamente altas de energia blaster instável, sendo suficiente para obliterar a matéria em uma escala maior do que os blasters normais. Um tiro de um rifle disruptor poderia fazer isso em menos de um segundo, vaporizando um ser quase que instantaneamente, conseguindo transformar um alvo humanoide e uma pilha de cinzas num piscar de olhos. Também poderia ser utilizado contra alvos sólidos, como droides e naves, danificando e até penetrando cascos blindados de naves. Como o próprio Mando já nos disse: "I'm a Mandalorian. Weapons are part of my religion." Sendo assim, possuir uma arma com esse tipo de poder de fogo era algo extremamente útil, ainda mais para caçadores de recompensas, dando a eles a oportunidade de trucidar seus inimigos com o apertar de um botão. Mas então, por que que essa arma não era tão utilizada por outros soldados? Porque ela não era produzida em massa ou utilizada pelos Stormtroopers, por exemplo. Tudo bem que eles não acertavam nenhum tiro, né? Mas mesmo assim, poderia ter sido algo bem útil para o Império. Na verdade, o Império até chegou a utilizar armas disruptoras como
por exemplo, na dominação do planeta Lassan, terra natal dos Lassat, mais especificamente o modelo de rifle disruptor de íons T7. I was there when Lassan fell. I know why you fear those disruptors. I gave the order to use them. Contudo, esse tipo de armamento foi proibido pelo Senado Imperial após descobrirem sobre o massacre e de como essas armas funcionavam. Pois é, essa arma era tão apelona e cruel que fez até com que o Senado Imperial, que era basicamente uma fachada e um teatrinho, proibisse o uso militar desse armamento. Os disruptores foram banidos também pelos regulamentos da Aliança Rebelde, ficando renegados ao mercado negro e ao contrabando, fazendo com que essas armas fossem extremamente raras e estivessem nas mãos de caçadores de recompensas bem perigosos, como Boba Fett. Outra desvantagem que contribuiu para a proibição desse tipo de armamento foi a pouca quantidade de disparos que os rifles aguentavam e a incapacidade de disparar rapidamente, fazendo com que não fosse muito eficaz para grandes conflitos, sem contar que a produção desse tipo de armamento acabou se tornando quase inexistente, já que nenhuma grande fabricante de armas a produzia, o que fez com que sua produção ficasse restrita praticamente de forma clandestina. De toda forma, acredito que a proibição desse tipo de rifle tenha sido um grande acerto tanto por parte do Império quanto por parte da Aliança Rebelde, já que relatos e estudos indicavam que essa era considerada a pior forma de morrer, até porque consistia na separação de todos os átomos de todas as células de seu corpo, um tipo de dor simplesmente inimaginável. E já que estamos falando desse assunto, que tal aprender como os sabres de luz funcionam? Tem um vídeo completo entrando em mais detalhes, e de quebra, vou deixar aqui a nossa playlist, onde eu te conto como várias naves e armamentos de Star Wars funcionam. Tenho certeza que você vai curtir bastante. Por hoje é isso, galera, te vejo no próximo vídeo, e this is the way.